Dupla Yuri e Vanessa. Esse exercício nos mostra que duas ações de formulário são executadas ao mesmo tempo. Um usuário pode ver a informação do outro. Para isso, a gente vai usar dois browsers diferentes, colocar num usuário Dave, no outro usuário Jeff, submeter ao mesmo tempo, e no usuário Jeff, a gente vê informações do Dave. Completamos a lição. O outro exercício, Shopping Cart Currency Flow, a gente vai explorar a falha de concorrência para ir sobre uma segunda aba, com o segundo acesso ao site. Vamos comprar o item 1, um item, né, do item 1, e no segundo browser eu compro 10 e mando atualizar o carrinho de compras, e aqui eu confirmo. E aí, ele me diz que eu comprei as unidades, só que só pagando 169 dólares no meu cartão de débito. Exercício concluído.